Fala galera, beleza? Aqui quem fala é o Over, trazendo pra vocês mais um vídeo. E dessa vez, galera, estamos aqui pra mais um episódio da nossa série de GTA V Zombies, episódio 45. Já vou começar pegando a barraca aqui. E é o seguinte, galera, fiquei um tempo aqui parado, assim, antes de começar a gravar, pensando, mano, será que eu pego já o carro? Eu vou pra Los Santos, vamos voltar pra Los Santos. Nosso objetivo agora é ir pra lá, tá? E eu fiquei pensando, será que eu já pego o carro, já tô indo, já tô chegando lá e começo o vídeo lá? Porque vocês têm comentado, né? Tá meio devagar a série e tal. Mas eu expliquei, eu fiz um vlog explicando. Se você não assistiu, vai estar aparecendo um link aí. Tem um link na descrição. E no final desse vídeo eu vou deixar uma marcaçãozinha pra você clicar e assistir, tá? Vamos embora, vamos descendo daqui que tá começando a aparecer zumbi ali. Mas antes de mais nada, eu não tenho arma, tá galera? Vou deixar a fogueira aí. Eu tô com 8 tiros só de assault rifle, então vou ter que usar um pouquinho essas submachine aqui. Então vamos pôr um silenciador nela, que eu acho que eu tenho. Pera aí, suppressor. Beleza. E é o seguinte, como a gente tá de comida aqui, já vamos começar. É sempre assim, né? Tenho 10 bandagens, eu posso cozinhar um pouco aqui perto, cara. Vou aproveitar só pra fazer algumas comidinhas aqui, só pra garantir. Tá bom, vou fazer muito não pra não gastar todo o nosso álcool. Vamos embora, vou economizar munição. Agora, eu preciso descer de forma que esses vagabundos da Vila dos Pelados não me vejam, né? Só que eu também não posso morrer caindo o morro. Então vamos dar a volta aqui. Então, galera, eu decidi não fazer esse corte. Vocês vão ver toda essa minha descida do morro. Eu indo lá pra baixo, ó, tem um carro ali. Vamos pegar aquele carro pra encurtar o nosso tempo. Tem um carro ali, ó. Dá pra gente arrumar ele. Só rezar pra não ter zumbi corredor aqui, pra gente não descer o morro rolando, ó. Só pra eu falar de zumbi corredor, já apareceu um. Acho que aqui a gente tem, não tem... Ai, caraca, achei que eu ia rolar pra baixo aqui. Vambora. Beleza, cadê o zumbi? Cai, o zumbi não cai, ó. Vagabundo, né? Beleza, morreu. Vamos lutear. Ali tem um monte de zumbi naquele carro, mas eu preciso daquele carro pra gente descer rápido, né? Eu quero pegar o meu veículo de zumbi lá, não vou abandonar ele. Ele não tem muito combustível, a gente vai ter que dar um jeito. Eu não tenho galão aqui, eu tenho, né? Mas não tem nada. Tem nada de combustível. Talvez, com esse carro aí, talvez eu vá até um posto de gasolina, pegar combustível pra ir buscar ele, tá? Eu sei que vocês falaram pra eu não abandonar o carro, então eu não vou abandonar. Então, vai ser um episódio de viagem. A gente vai matar zumbi pra caramba. Vamos pegar loot drop, airdrop. Ai, caceta. O bichinho passou do lado já arrancando o meu couro. Beleza, cara. Aqui vai ser difícil. O que que eu tenho? Ah, eu tenho bastante munição de shotgun, então vamos usar um pouquinho. Submachine gun pode me salvar em outras ocasiões. Vamos limpar a área por causa do carro. Galera, se você não deixou o like ainda aí, deixa aquele like maroto, não é inscrito no canal, seja muito bem-vindo. Vamos bater uma meta maior hoje, tá? O último vídeo passou fácil 7 mil likes, então vamos bater uma meta dos 8 mil likes no episódio de hoje. Bora, partiu? Então demorou, manos. Ó, seguinte, então como eu tava dizendo, vai ser meio... Eu não quero fazer cortes, entendeu? Eu quero dar continuação em tudo aqui pra vocês. Eu já tentei trazer vídeos tipo, com vários cortes e vocês não gostaram, tá? Uma minoria curtiu, a maioria reclamou. Então, eu sempre atendo a maioria, galera. Infelizmente, mesmo que eu acabe perdendo um pouquinho de visualização, eu prefiro atender a maioria. Vamos deixar de lutear e vamos pegar o carro. Ele tá quebrado? Eu acho que eu tenho... Não tem. Vou ter que fazer rapidamente aqui. Opa, tem um zumbi rolando aqui, que eu tô ouvindo barulho. Peraí. Cadê o kit? Beleza. Agora tem zumbi chegando perto, quer ver? Mas vai dar pra arrumar. Vamos arrumar. Vai. Arruma aí o carro, Trevor. Vamos que vamos. Então, vou pegar meu carro, vou arranjar combustível, vamos pra Los Santos. Já vou aproveitar pra não perder tempo. Vou ir lá por Sandy Shores, né? A gente vai dar essa volta pra cair lá por Vinewood, e em vez de ir pra onde a gente já foi, eu quero ir pra casa do Franklin. No vídeo do vlog, que eu falei aí, quem não assistiu pra assistir, no vlog eu falo que eu quero ir até a casa do Michael, mas é na verdade a casa do Franklin, tá? Então vamos lá pegar nosso carango aqui que tá lá embaixo, e vamos partir pra Saint Shores, cara. Vai ser meio longe, mas é necessário, né? Tem que dar toda essa volta aqui. Bom que de carro a gente, ó, já corta o maior caminho. Cara, zumbi deitadão ali. Zumbis caindo no chão, parece, não sei. Queria muito arranjar um galão de gasolina. Não sei aonde eu vou arrumar esse galão, porque eu não quero voltar lá pro lado de lá de Paleto Bay, porque lá vocês estão ligados que vai ser mó rolê, porque o mapa é muito tenso.
Tem um drop pra cá. Se fosse um loot drop, a gente tinha a chance de aparecer um galão. Tô indo bem rápido. Vambora. Então, eu quero ir na casa do Franklin, galera. Mas a gente já aproveita e dá uma bisoiada naquele canto do mapa que a gente não passou ainda. Será que consigo me jogar aqui? Pra já chegar na área. Pra cortar o tempo. Porque eu vou pegar esse drop, cara. Vamos pegar desse drop. Vocês estão entendendo onde eu tô falando, mais ou menos? Tem uma delegacia lá onde... A gente já foi nessa delegacia, inclusive. Então eu quero ir por aquela área ali. A gente não andou lá ainda. Naquela parte do mapa. Onde tem uma praça gigante e tal. Ó, os caras estão ali, mano. Eu não tenho arma, tô ferrado. Vou cair de frente com os caras aqui, cadê? Eu não tô vendo eles, velho. Eu não tô vendo eles. Ah, tem um aqui, ó. Peraí, vamos tentar pegar. Mira pra lá, Trevor. Tá aqui, ó. Ó, pegamos um. Agora eu não tô vendo outros. Porra, eu não sei por onde eu avanço. Eu sei que... Ó. Alguém matou aquele zumbi ali. Eles estão ali pra baixo. Então vamos pela esquerda aqui, ó. Vamos pela esquerda. Mano, olha como spawnou o bagulho. Spawnou o Jeep em cima da caixa. Que bizarro, mano. Ó, vamos por aqui, ó. Eles estão... Aqui eles veem a gente, eu acho. Olha lá, vê. Preciso de uma proteção. Proteção com esse tronco aqui, ó. Tá ali o vagabundo, ó. Tá aqui, ó. Ó, peguei. Morre, morreu. Beleza. Deixa eu usar a bandagem que eu tô quase morto, mano. Não posso dar molinho, não. Vamos usar aqui logo umas duas. Usei três, né? Se pá, até quatro, porque eu fiz uma sem querer. Não tô enxergando mesmo esse maldito, mano. Vou ter que correr pra lá, ó. Corre. Vamos sair do campo de visão deles, da altura deles. Beleza. Aqui a gente vai contornando, ó. Cadê o vagabundo? Tá metendo bala nos zumbis ali, ó. Ó. Tem um cara aqui, foi. Ó, outro. Parece que eu não tô te vendo, arrombado. Aqui pra baixo não tem ninguém. Mas tem um cara aqui, ó. Morreu. Vamos pegar a arma já. Tem mais arma aqui. Aqui, ó. Aqui tem mais. Beleza, conseguimos pegar uma boa munição. E é loot drop, mano. Vamos ver. Não pegamos galão. Infelizmente, mas pegamos munição aqui do Assault Rifle. E bastante item que eu não vou olhar agora, não vale a pena. Vamos lá então, galera. Vou pegar lá nosso carro lá embaixo. Já tá anoitecendo, vamos sair daqui. Vai ser complicado, galera. Sem combustível. Já vou cortar pra cá, nosso carro tá ali embaixo. Eu não sei se eu vou embora com outro carro. Depois, qualquer hora... Eu vou fazer uma live, né? Esse vídeo tá indo pro ar numa quinta-feira. E na sexta eu vou fazer uma live. Eu posso ir embora com outro veículo. Ou no meio do caminho trocar de veículo. E aí a gente vem pegar o nosso veículo aqui na live. Só pra não perder ele. Porque ele fica salvo aí. Só vai ficar abandonado. Tá ali, ó. Tá bonitão. Inteirão. Show de bola. Já começamos o vídeo com uma treta aí, mano. Tá rolando, as paradas estão rolando. Caraca, nosso tanque encheu. Ou eu deixei assim, não sei. Talvez quando eu saio do jogo e volto, o tanque dá uma enchida. É do mod, galera. Pelo menos mal, menos mal. Vamos embora, vamos partir. Que fi, já estamos enrolando demais aqui nessa área. Mas pelo menos agora a gente sabe das questões do Laboratório Rio Main. Um dia eu quero ir naquelas ilhas ali. Vocês já falaram pra mim dar uma olhada. Pode ser que tenha alguma coisa. Acho que não é o caso agora. Ó, aqui caiu um drop. Porra. Bom, vambora. Vários carros aí. E, cara, eu acho que eu vou ter que cortar por dentro, mano. Porque o que que acontece? Ó, tem um drop aqui. Se a gente pegar aqui, deixa eu ver quanto tá de tempo o drop. Metade do tempo. Não sei se vai dar. Mas, ó, se a gente cair aqui e pegar a estradinha, pode ser que dê tempo de chegar nesse drop. Mas esse drop é subindo o morro, eu acho. Então, o que que eu quero fazer, galera? Eu quero cair pra cá, entendeu? Dar esse rolê aqui... Pegar a estrada e descer pra Los Santos. Então, mano, a viagem vai ser longa. Eu não vou reto aqui, porque é uma área que a gente já conhece. Eu não quero ir pra uma área que a gente já conhece. Espero que nosso combustível dê pra chegar lá do outro lado. Porque lá do outro lado tem posto de gasolina. Tá? Então aqui, ó, a gente cai pra cá, que eu tô ligado. Agora, ó, a questão é aqui, entendeu? Ó, aqui tem uma caída pra esquerda. E aí é ali que dá o drop, mano. Pode ser que a gente consiga mais... É mais negócio a gente ir por aqui, entendeu? Eu acho que é mais negócio, não sei. Vambora.
Por essa estrada aqui, ó. Vamos ver, vai subir, mas a gente vai cortar um caminho e já vai cair mais perto do posto de gasolina mais acessível pra gente, entendeu? Mas é uma serra que com esse carro vai ser treta pra caramba, mano. Espero que não tenha muito zumbi nesse morro. Aí não tem nem como cortar, é um morro, né? Não vai dar tempo de pegar esse drop. Fazer o quê, né? Vambora. Talvez nessas partes dirigindo, eu corte, tá? Então eu corto dessa vez. Caraca, olha o carro empacando. Vai ser foda, mano. Vai ser foda. O carro não vai subir o morro, mano. Esse carro aqui é muito fraco, galera, ó. É mó treta, tô gastando mó combustível com isso. Perdemos o drop. Tem zumbi. Tem... Nossa, tem zumbi pra caramba. Se acabar o combustível aqui, filhão, eu tô ferrado, mano. Mas vamos até onde ele for. Qualquer coisa a gente continua a pé. Eu quero ir pra aquela outra ponta de Los Santos. Mais ou menos aqui onde eu quero ir, galera, ó. Quero vir por essa área, entendeu? Ó, seguir essa estrada aqui. Talvez eu pegue essa estrada e caia aqui, porque essa área a gente não olhou ainda. E a gente já vai pra essa área aqui, que é a área do Franklin. Eu quero descer por essa aqui, mais ou menos, ó. A gente já olhou aqui, por exemplo, mas não viu essa área industrial, que vocês já falaram pra gente ir. Então, bora pra lá, beleza? Nossa, mano, quase que eu não freio ali, hein? Vambora, manos. Mas eu, nos comentários do vlog, galera, eu queria agradecer a todo mundo que entendeu, né? Que a série chegou num patamar, cara, que a gente já tá bem de conhecimento do ambiente, entendeu? É tipo The Walking Dead. Chega uma hora, cara, que os caras matam zumbi igual bebe água, tá ligado? Já estamos acostumados. Então fica realmente, aparentemente, alguns episódios mais... Olha um helicóptero, mano. Puta, aí largar o carro vai ser foda, hein, mano. Ó, outro, ó, aqui que foi o drop, eu tava meio longe, a gente não ia chegar nunca. Não vou largar o carro, galera, eu vou arriscar ir com ele até o posto de gasolina. Eu acho que não vai chegar, eu só preciso tomar cuidado, ó, que vocês estão vendo que tá... Tô quase caindo o morro aqui, mano. E tá escurecendo para um cacete. E se eu cair aqui, filhão, vai ser foda sair daqui andando, viu? Outro drop pra onde? Pra trás, ó. Freia, freia, freia. Bom, estamos chegando ali do outro lado já, perto do Mar Álamo. E temos um, sei lá, quase dois quartos, vai, do combustível. Tá tenso. Ai, caraca. Dois quartos não, vamos pôr um pouco menos de um terço. Cara, aqui é foda. Vocês não estão entendendo como o carro balança. Mas não quero perder ele. É o melhor carro que a gente já encontrou até hoje. Bora. Ó, estamos chegando. Só pegar... Ai, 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 não, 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 não. Acho que eu vou subir aqui, galera, ó. Não vai rolar. Inventa não, over. Não inventa não, mano. Vai retinho que é sucesso. Tô ficando com sede. Mano, será que esse combustível vai dar? Caraca, mano. É muito treta você ter que ainda pensar em comida, água, medicamentos... E ainda pensar no combustível, munição. Cara, é muita treta isso aqui. É muita treta. Nessa altura do campeonato a gente tem muita dificuldade ainda pra sobreviver. Isso que é o legal. Galera, não, eu sei que muita gente não vai ver o vlog, então vou aproveitar aqui. Se você estiver assistindo até agora, coloca aí hashtag vai ser épico. Porque aí eu vou saber que você tá vendo o que eu tô falando agora. Quando acabar... Ih, combustível, moleque. A gente tem 2 km pra chegar no posto. Quando chegar no posto eu falo, galera. Ó, tá mandando a gente cortar aqui, mas não vou cortar não, mano. Porque eu sei que ali do outro lado tem uma leve subidinha. E essa leve subidinha, aqui a gente pode soltar, ó. Dar umas aceleradas, soltar e deixar aí na banguela, entendeu, ó. Só não pode cair o morro. Vambora. Caraca, mano. Não vai dar. Vai dar quase. Bom, pelo menos dá pra gente ir a pé, pegar o galão e vir buscar. Ó, vocês que reclamam que a gente... Eu sempre ando muito a pé. Tá aí, ó. Vou mandar de carro hoje. Aqui, ó, vamos cortar um caminho aqui, ó. Vai, agora é subida, galera. Vou ter que dar uma pisada, que senão não vai subir. Vai, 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 vai. Agora é descidinha, vamos na banguela. Vamos na banguela. Vai, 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 vai. O máximo que dá. Vai, agora acelera. Essa banguela, pra quem não sabe, é tirar o pé, deixar no ponto morto e ir embora, né? Isso no carro de verdade, né? Vou reto aqui, ó. Tá. Mano, eu tô achando que vai dar, tipo, por muito pouco. Por muito pouco vai dar. Tem um loot drop logo à frente. Cara, eu podia cortar pelo mato, mas o medo de capotar esse carro é enorme, mano. Vamos aqui, ó. Cara, tá no finzinho o posto de gasolina na próxima curva.
Vai dar, velho. É muito bom esse negócio de modo de combustível. Ih, o carro tá falhando. O carro tá falhando. Já tá. E chegamos, hein? Caraca, chegamos por muito pouco. Vai abastecer aqui? Ó, tá dando até ré o carro. Caraca, mano, conseguimos no limite. O carro já tava começando a falhar, mano. Já vou aproveitar aqui, já comer, né? Vamos primeiramente tomar água. Acho que eu não tô com tanta fome assim. É, mas vamos garantir a comidinha show já. E é o seguinte, galera, vamos pegar o galão ali. Pera aí, vamos tirar o carro daqui. Beleza. Vamos pegar o galão. Vamos pegar o galão. Vamos ver o que vai acontecer quando eu pegar o galão. Vai pegar o galão? Pegou, ó. Vamos pôr na mão. 100, tá vendo? Então agora a gente pode encher o tanque quando precisar. E aqui é uma lojinha, né, mano? Já vamos aproveitar. Eu tenho lanterna? Não tenho lanterna, mano. Tá ficando muito escuro. Vamos pegar a lanterninha show aqui. E vamos pegar a comida, velho. Estamos na lojinha, já vamos pegar a comida. Tá show. O episódio até agora tá sendo muito produtivo. Bom, aqui é uma. Foi o primeiro mercadinho que a gente foi na série, né? Inclusive tem um taco ali atrás, vocês sabem muito bem, mas eu tenho taco, eu acho. Vamos dar uma olhada. Talvez eu. Não sei. Bom, já não posso mais pegar pacote de comida. Eu não sei se é só pacotinho que aparece aqui, então vamos pegando tudo. Vamos pegando tudo. Beleza. Já foi. Nessa outra prateleira, será? Não, já foi também. Já foi tudo. Beleza. Vamos dar uma olhada ali atrás, ó. Ó, tem um taco de beisebol aqui, o taco do Negan. Mas a gente já tem o taco do Negan. Então, eita porra! Vem cá, filhão. Vambora. Vambora. Oh, vamos pegar o loot desse corpo, sempre bom, né? Bom, vamos pegar nosso carro e vamos embora, mano. Ó, zumbi corredor aqui já. Olha o tanto zumbi ali na frente. Sai fora, irmão. Ai. Morre. Vambora que tá chapado zumbi aqui, galera. Tá chapado. Bastante zumbi vindo aqui, corredor. E ali na frente eu tenho uma galera, mano. Bom, vamos evitar aqui, galera, que é o seguinte, ó. Aqui reto, vocês estão ligados que se eu for pra estrada aqui, ó, tem cara vindo atrás de mim. Ah, mas vocês estão querendo me pegar aqui, então? Então venha. Vamos gastar já um pouquinho de munição aqui com esses caras. Ah, desceram do carro. Ficaram com medo, ó. Zumbi corredor. Deixa eu matar esses caras. Os caras estão lá, ó. Tô querendo vir, ó. Cadê os malucos? Sai, zumbi. Estão ali, ó. Estão atirando na galera, ó. Sniper. Cadê? Olha lá, ó. Então só. Toma. Foi? Tá vivo ainda. Ah, não. Tá morto. Vambora antes que esse zumbi me pegue, mano. Tem uma galera vindo ali. Beleza. Então, se eu pegar a autoestrada aqui, vocês estão ligados que eu acho que eu ainda pego um pedaço daquela estrada destruída. Não queremos. Vamos pegar um outro caminho aqui pra cair na estrada mais pra frente. Apesar que tem um drop bem ali, hein? Mas vou evitar, galera, porque senão a gente vai gastar combustível e daqui até lá a gente tem um posto de gasolina só, tá? Então vamos evitar gastar combustível de forma desnecessária, beleza? Acho que indo reto aqui, é isso mesmo, eu vou ter que vir aqui, pegar pra esquerda, ó, a gente vai cair lá naqueles tonéis lá. Que lá é o pico, mano, pra gente pegar a estrada. Videozinho de transição de local, hein? Viagenzinha. Mas enfim, eu falei que ia falar no posto, vou falar agora. Então, hashtag vai ser épico. Quem não colocou ainda, coloca aí, que é o seguinte, mano. Essa série aqui, então, logo, a gente tem algumas coisas que eu tenho ainda planejadas aqui, que eu tô vendo de mod, a gente vai fazer. Vamos pro porta-aviões, vamos ver o que vai rolar lá, depois laboratório da Humane. E quando terminar essa série, galera, talvez até antes, tá? Talvez até antes, não sei. Vai começar uma nova série de zombies. Muito foda. Muito foda. Um mod novo, muito bom. Que ninguém tem. Ninguém tem. Pode procurar. É exclusivo por enquanto. Vai ser exclusivo por uns bons episódios que eu vou fazer. Então, pra deixar a molecada com a pulga atrás da orelha mesmo, já tô anunciando. É, eu já sei disso faz um tempo. Sei desse mod faz um tempo. Mas, cara, vai ser muito épico. Eu precisava falar pra vocês já pra deixar vocês no hype. Então,
Quanto mais apoio tiver essa série, mais rápido a outra vai sair. Mas não me cobrem, tá? Porque ela vai ser bem mais difícil de gravar. Aqui tem outra lojinha. Já vamos garantir que aqui é um posto. Não sei se tem... Ah, tem um galão ali. Não sei se eu pego... Quanto mais galões eu pego, mais cabe no galão, né? Tipo, tem 100, por exemplo. Será que vai ficar com 200, por exemplo? Vamos ver. Não, 100 é o máximo. Então não adianta a gente ficar pegando muito galão, tá? Tem uma lojinha ali, mas tamo bem. Por enquanto tamo bem mesmo de item. Só de binding, essas coisas, ó. Álcool, tem 6. Tá bom, de 20, né? Binding, a gente tá com 17 de 25. Então, tipo, não posso reclamar, né? Agora a questão mesmo é conseguir chegar até o nosso destino aí com esse combustível. Então, galera, aguardem que, meu, vai ter Zombies 2017 inteiro, velho. Eu achando aqui, eu juro pra vocês, eu tava com meio receio, assim, falava, mano, até quando eu vou conseguir levar série de Zombies no meu canal? Opa, opa, opa. Ó lá, metendo bala em mim, velho. Fica aí, seus otários, não vou tretar com vocês, não. Eles vão vir atrás. Deixa eu cortar pra cá que eles vão vir atrás. Da merda, mano. Pior que eu não tenho um explosivo, um nada, ó. Tão vindo lá, ó. Será que eu tenho uma mira muito boa, cara? Só que aí não pode ser coisa, tem que ser pistola. Vem cá, vem. Se eu acertar o motorista, vai ser épico. Ó, já tenho a mira. Peguei o motorista. Peguei o motorista? Peguei nada. Ah! Caraca, bati o carro, velho. Como assim? Eu bati no quê, mano? Caraca, eles estão me acertando, velho. Eles ficaram presos ali. Se fuderam, otários. Eu podia matar eles, hein? Mas não, vambora, vambora, vambora. Ficaram presos ali. Puta, não sei se eu mato agora. Melhor matar, galera. De sniper mesmo, de longe. Só pra garantir, cara, que esses filha da puta não vai ficar me seguindo, entendeu? Eles seguem, eles seguem. Ó, tem uma vagabundinha vindo correndo aqui, cadê? Tem outra vindo. Aonde? Ali, ó. Foi. Agora é sniper. Cadê os malditos? Ficaram presos lá, ó. Ó, tem um zumbi aqui, caralho. Vou pegar lá, ó. Quer ver? Ó, peguei um. O outro desceu. Já foi. Tem mais um. Caraca, zumbi tudo em cima de mim aqui. Pera aí, pera aí, pera aí. Concentração, que tem um vagabundo lá, ó. Vai descer não, arrombado. Caraca. Eu vou ter que matar, galera. Primeiro por dois motivos. Esses caras vão ficar me perseguindo. E eles não aparecem mais se eu não mato eles agora, tá ligado? Ai, caceta, não capota. Ai, eu vou perder meu carro. Não, não. Ó, não fiz nada. Só voltou, mano. Caraca, foi um impulsozinho. Puta, meu combustível, viado. Eu vou pegar esses vagabundos porque, mano, eu não posso deixar ninguém vivo. Estão ligados, né, mano? A minha sina é deixar esses caras vivos. Ou vivo, não. Não posso deixar esses vagabundos vivos. Cadê o vagabundo? Tá aqui, ó. Tem uma sentada lá, tá morta. Morreu. Fechou. Fechou, vamos embora. Fechou, vamos embora. Eu nem sei se eu tava falando, eu terminei de falar o que eu tava falando, mas enfim. Eu cheguei no momento que eu tava com medo, assim, tipo... Putz, mano, vai acabar Zombies. Inevitável. Eu não posso mentir. É algo que ajuda, mano, muito, muito mais do que qualquer outra coisa o canal. É claro que o canal faz muito boas views com outras séries. Ghost Recon tá pegando mais de 20 mil visualizações em todos os vídeos. Assassino Profissional mais de 30. Vida Policial mais de 40. Então, tipo, tá bem pra caramba o canal, não posso reclamar. Mas Zombies, né, caras, vai me ajudar a chegar muito mais rápido no meu sonho, que é 1 milhão de inscritos, né, velho? Todo mundo tem esse sonho. Ó, tem um drop aqui, cara. E a gente tá dentro da área, então por que não, né? Só que eu não posso mais sair da área, ou seja, eu não posso dar ré pra voltar com o carro ali. Vou ter que ir andando aqui, galera. Minhas viagens é assim, mano. É na base da treta. Não corro da treta, entendeu? Agora, será que eu vou conseguir subir aqui? Beleza, começou o alcoolismo. Vamos por aqui, ó. Por aqui eu acho que eu vou conseguir, ó. Já vamos agachadinho. Ó lá, os caras tudo ali, ó.
Velho, tá morto? Já morreram? Que já morreram, hein? Deixa eu pôr uma arma decente. Já morreram. Eu acho. Vou matar esse cara só pra garantir, mano. Ai, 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 eu achei que não ia me pegar. Vai, demônio. Não, tem gente viva ainda assim, galera. Deixa eu pegar a shotgun aqui, ó. É o seguinte. Ai, sai fora. Filha da mãe, cara. Ninguém tava vindo em cima, tudo parado, vagabundo. Eu chego perto, o maldito vem em cima. Tem um cara aqui embaixo, mano. Tem cara aqui embaixo? Ó, os caras ali, ó. Os caras ali, ó. Como que eu vou fazer? Gás lacrimogêneo, hein? Será que eu consigo acertar o gás neles? O ideal seria, né? Conseguir, né? Tipo aqui assim, ó. Será que vai? Não, foi muito forte. Muito forte, muito forte. Bom, vamos fazer o seguinte. Vamos pegar a caixa. Peguei a caixa. Estão ali embaixo. A gente vai ali na pontinha e mata esses vagabundos. Só preciso tomar cuidado. Eita, peguei uma... Ó, peguei uma pistola antigueiraça aqui. Só tomar cuidado com os zumbis corredores que podem vir pra cima de mim. Mas eu não posso deixar ninguém vivo, não é verdade? Não posso, não posso permitir uma coisa dessa. Então vamos aqui, ó. Ó, foi um. O outro tá indo embora, os caras... Tipo, a gente pega a caixa e os caras vão embora, mano. Cadê? Ó, foi um, o outro fugiu. Fugiu, vagabundo, ó. Relaxa, mano. Você vai... Eu vou te encontrar ainda. Você vai estar no laboratório da Humane. Seus amiguinhos... Olha lá. Tá vindo mais hostis pra cima de mim, galera. Vambora antes que eles cheguem aqui. Vambora, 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 vambora. Se eles não me verem, depois eles aparecem em outro lugar. Mas se eles me verem, eu tenho que ir pra treta, entendeu? Então vambora. Vambora que a gente tá bem de combustível ainda. Eu poderia abastecer aqui na direita, né? Olha, eles estão ali, estão ali. Eita porra, só treta hoje. E agora? Será que eu abasteço? Combustível é aqui perto, hein? Meio tanque. Espero, vamos ver. Tomara que dê pra chegar onde eu quero chegar. A gente tá quase lá já também. Já estamos entrando em Los Santos. Acho que é só ir reto aqui, ó. Ó. Del Piero, Downtown. Né? Então Downtown é ir reto também. Ó, Del Piero a gente tem que sair na próxima saída aqui, pá. Agora Downtown é só ir reto. A gente vai entrar no centro da cidade já. Opa, opa. Opa. Ó, tem algumas coisas aqui. Não, é só... Só lixo, só lixo. Estacionamentinho cheio de zumbi, hospital. Hospital tem vida geralmente aqui, ó. Eu tô sem bandagem, mas posso encher o resto da minha vida aqui, ó. A vidinha show aqui, ó. É, moleque. Hospital é a salvação. Vou nem ficar gastando minha munição com esse cara, não. Vamos pegar meu carro, vamos embora. Estão olhando ali na frente já? Já estão olhando ali na frente que tem mato na rua? Mano, mas eu não passei aqui outro dia? Será que não carre... Olha aí, ó. Chegamos em outra área, molecada. Outra área. Mano, quando essa série vai acabar? Eu não sei. Outra área que eu já posso entrar por aqui pra explorar. Mas vamos dar um rolê, vamos dar uma olhada. Ó, tem coisa pra lá, pra frente. O dia tá amanhecendo, então é menos zumbi corredor. Isso é bom. Não sei se eu quero entrar aí agora. Tô muita pouca munição. E aí dentro não é onde a gente vai conseguir munição. Então talvez a gente faça munição na live, pá. E aí no episódio depois da live a gente vai entrar aí dentro. Olha isso, mano. Isso é louco, velho. Vai ser insano isso aqui. Galera, eu tô com... Eu juro pra vocês, eu queria fazer um episódio pra vocês. Porque essa semana que tá saindo esse vídeo aqui, na semana desse vídeo, que esse vídeo foi ao ar, eu vou dar a volta aqui pra pegar aquela outra ponte ali, galera. Vocês viram que tá tudo fechado pra lá, então tem que dar essa volta mesmo. E eu acho que tem um posto ali, ó. É, tem um posto de gasolina ali. Essa semana tá bem difícil, saiu os vídeos tudo errado, vocês estão ligados. Mas... eu queria fazer um vídeo agora pra vocês de uma hora, um vídeo mesmo, não live. Só que infelizmente, galera, são 4h30, eu tenho que pegar minha filha na escola daqui a pouquinho. Então eu vou me posicionar ali perto desse local pra gente dar continuidade. Vamos abastecer o carro aqui. Apesar que eu tô com galão, podia ter abastecido com galão, né?
vamos fazer uma base só por a cabaninha pra salvar aquele perímetro ali agora. Próximo ali, vamos dar uma bisoiada que eu tô curioso. Era uma bisoiada em volta. E a gente vai entrar nisso aí, mano. Não sei se agora, porque a gente tá com muito... Apesar que eu peguei dois weapon drop, né? Eu tenho que dar uma olhada na minha munição aqui antes de falar alguma coisa. Eita, nós. Um avião. Eita, nós. Mano, olha a destruição desse lugar, cara. Olha isso, mano. Ai, como eu amo esse jogo, velho. Delegacia mudou tudo, mano. Mudou tudo do Franklin pro Trevor. Olha isso. Tô pensando em, cara, a gente deixar o carrinho show estacionadinho dentro desse estacionamento. Será que a gente tem como passar aqui? Não tem, galera. Não tem como passar aqui, ó. Não tem como. Vou ter que deixar o carro aqui. Olha só, não tem como passar meu carro por aqui. Esse portão não vai abrir. Vai abrir, será? Não, não abre. Vou ter que deixar meu carro aqui. E é o seguinte, mano. Eu vou subir em cima da delegacia, eu acho. Vamos entrar na delegacia? Já vamos arrumar essa treta agora aqui pra finalizar o vídeo. E vou construir minha base lá dentro. Ó, já... Eita, base... Ih, a delegacia é base do exército ou dos mercenários. Ó, carro blindado. Caixa de airdrop. Tanque enferrujado, ó. Sand block aqui, que esses blocos de areia pra proteção, né, dos soldados, ó. Ó, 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 caixa da Merriweather aqui. É, molecada. Bagulho tá doido, hein? E o mapa buga a arma. Já falo pra vocês, ó, vai punhetar, hein? Quer ver que vai punhetar? Ó, aqui não buga, tá vendo? Troco de arma não buga. Aqui perto buga, quer ver, ó? Quer ver que aqui buga? Ó, subo aqui, quer ver? Vou subir. Ó, ah não, tá tranquilo ainda. Aqui, tranquilo ainda. Tinha sumido o silenciador da sniper. Não sei se vocês repararam. Aqui, ó, sumiu o silenciador da arma. Ou seja, é, dentro da delegacia vai bugar a arma, eu acho. Ou era só ali naquela área ali, não sei. Aqui já tá mais tranquilo. Bom, não tô com lanterna na arma. Então vambora. Quero nem olhar muito o mapa ali fora, galera. Quero me surpreender no próximo episódio. Hoje a gente vai aqui. Ih, ó, tá tão bugado que nem ilumina. Não ilumina, galera. Vamos ali fora só pra desbugar. Sai, zumbi. Será que vai desbugar? A lanterna não tava na minha mão. Vamos ver aqui, ó. Desbuga? Desbugou. Ok, agora desbugou. Vambora já com a lanterna na mão. Sai fora, zumbi. Não quero treta com você. Vamos entrar aqui agora. Sim, temos iluminação. A delegacia tá bugada, galera. Por conta do mapa ali fora ser muito complexo. Com muita estrutura destruindo as coisas. Realmente bugou. Eu queria pôr uma porta em algum lugar aqui pra barrar a subida de zumbis. Aqui dentro não tem zumbis, vocês estão ligados, né? Tô ouvindo alguns passos, não sei se são só os meus. Mas, né? O bagulho é doido, hein? Ó, já tamo... Galera! Acho que é pra finalizar o vídeo. Eu não sei o que eu vou fazer. Peguei bastante item e meu jogo acabou de travar. Sério, não mexe nada. Muito mod, o mapa bem pesado. É... Provavelmente a gente vai voltar esses itens que eu peguei até agora. Não sei se fez um autosave no jogo. Vamos rezar para que fez alguma coisa, senão perdi tudo que a gente pegou de arma e de item até agora. Então a gente vai ter que repor isso na live, tá? É... Acabou de travar, galera. Não sei, eu vou tentar só fazer uma captura aqui, ó, para mostrar para vocês. Bom, galera, infelizmente não vai dar pra mostrar pra vocês o que eu queria. Era só pra mostrar a janelinha escrito GTA V parou e travou tudo. E quando eu fui mostrar, eu tive que trocar o modo de captura pra mostrar realmente a janela do PC e não o jogo só. É, o meu programa que grava travou. Legal pra caramba. Mas vocês não têm ideia do desespero que me deu, porque quando ele travou, ele não queria mais parar de gravar. Então eu tive que desligar ele pelo gerenciador de tarefa do Windows. E eu, meu, fiquei com um medo desgraçado, um aperto no peito aqui. Falei, pronto, corrompeu o meu arquivo. E, na verdade, ele corrompeu, porque o final, essa parte que eu tô mostrando pra vocês, queria mostrar que travou o jogo mesmo e a janelinha, escrito que parou de funcionar, ele gravou, tava gravando, escrito que tava gravando, só que, graças a Deus, ele corrompeu o arquivo nessa parte, consegui recuperar, então dali pra frente não tem nada, mas antes... Tudo ok, espero que esteja tudo ok, porque eu tive que editar correndo. Eu sei que eu não errei, né, enquanto eu gravava, então quase não teve corte no vídeo. Na verdade, não teve. Então, acontece, galera, isso é a rotina de um youtuber. Tem que lidar com esse tipo de problema e acontece bastante no meu caso, porque quando a gente mexe com modificações, é algo que não é natural do jogo, né? Você tá sendo invasivo com os arquivos do jogo, acontece esse tipo de coisa aí, tá? Então, mais uma vez...
Deixa aquele like maroto aí embaixo. Vamos bater a meta dos 8 mil likes. Se não é inscrito no canal, seja muito bem-vindo. Comenta aí embaixo. Ainda bem que nos zoou, mano. Porque, velho, foi foda. Beleza, galera? Então, hoje esse vídeo tá indo pro ar no dia 16 do 3. Então, no dia 17, em vez de vídeo, a gente vai fazer uma live. Porque já adianto pra vocês, já testei aqui. Todos os itens que a gente pegou nesse episódio foram perdidos. Voltou lá pro morro, onde a gente começou esse vídeo, tá? Então, na live a gente vai farmar item, beleza? E aí, na segunda-feira, episódio 47, no caso, porque a live vai ser o 46... A gente explora essa nova área aí, já com munição, pra matar bastante zumbi e vai saber o que a gente encontra ali no meio, nunca se sabe, né? Então, vou ficando por aqui, galera, um forte abraço a todos, até o próximo vídeo, valeu e fui!